muito bom, tá? Mas ele te priva a uma determinada configuração do seu motor. Como assim? Quando você leva a sua moto para fazer o remap, eu acabei de preparar o meu motor e ele é injetado. Vou levar para fazer o remap. O remap é feito em cima das configurações do seu motor, em cima daquilo que o seu motor está pedindo. Se você depois alterar o comando, alterar a cilindrada, colocar a válvula maior, aquele remap que você fez já não é válido mais, você vai ter que fazer um novo remap. O que é o remap? São novos mapas que são gravados dentro da sua central original, atendendo as novas configurações do seu motor injetado, certo? No meu ponto de vista, se você visa futuramente ficar alterando o seu motor, já é legal ou você instalar uma injeção piggyback, onde você consegue alterar alguns fatores do seu motor, não são todos, mas já vai atender bem, ou instalar uma injeção programável, tá? Um módulo onde você consegue, ou seja, você vai trocar o módulo original, colocar um outro módulo, onde você consegue alterar todos os parâmetros do seu motor para ter o máximo de resultado, beleza? Aí nesse caso, você poderia colocar uma injeção programável. Um exemplo é a Fulltech, tá? Tem as injeções programáveis, mas tem várias no mercado, tá? É sobre onde você consegue ter um módulo, onde você consegue alterar as características, os parâmetros, os mapas dentro desse módulo, de acordo com a configuração do seu motor. Ou seja, é uma injeção programável. E hoje no mercado tem até algumas que você consegue com o próprio celular instalar um módulo, certo? Que é programável e modificar todos os parâmetros do módulo, certo? Para atender as configurações do seu motor preparado.